Olá, caros amigos, boa tarde, Edu aqui. E o Coy aqui. E o Coy aqui, hoje para falar de muitas novidades sobre a situação do Silvinho, né? E sobre o ídolo Coy, cara de macho, né? Só que antes, Coy, né? Antes da gente começar esse vídeo, a gente quer agradecer bastante aí para a nova patrocinadora do canal do Coy, a 1xBet, né? Que é o maior site de apostas do mundo. Você sabia, Coy, que a 1xBet patrocina clubes como Liverpool e Barcelona? Nossa, chique, né, meu? É. Podia patrocinar o Corinthians também. Exatamente, né? Então, assim, pessoal, eu vou aqui deixar na descrição desse vídeo aí um código promocional, tá? Esse código é COY. Vocês vão entrar lá no site da 1xBet, vão inserir o código COY e automaticamente vocês vão dobrar o valor do seu depósito. Então, por exemplo, se você colocar lá R$100 e inserir no código COY, automaticamente vocês já vão ter R$200 para começar a fazer apostas, tá? E a 1xBet, pessoal, não é apenas aposta com futebol, tá? Outros esportes, e-esportes, né? Então, qualquer outro tipo de esporte, você consegue fazer sua aposta lá no site da 1xBet também. Belezinha? Então, assim, jogos hoje, como, por exemplo, Santos e Ceará. Quem ganha, COY? Ah, eu tô apostando no empate, cara, porque o Ceará tem um bom time, né, e o Santos tá aí se reestruturando agora, né, então eu acho que vai dar empate, pra mim vai ser 1x1, eu vou apostar no 1x1. Então, ó, o Coy já deu a dica aí, hein, o Coy vai apostar no 1xBet no empate, acabei de ver lá que no empate tá dando R$3,40 lá, se você, por cada R$1 que você aposta, então, entre lá, utiliza aí o código Coy, né, o Coy vai dar sorte pra vocês aí. Todo vídeo o Coy vai dar uma dica aí para vocês em quem vocês devem apostar e faça suas apostas, tá bom? É isso aí, gente. Ajuda o canal do Coy aí, tá? Se inscreva no canal do Coy e ajuda no nosso patrocinador aí. Tudo chique. É isso aí. Então, novamente, muito obrigado aí ao 1xBet por acreditar no canal do Coy, né? Dados os recados, Coy, eu quero começar esse vídeo, né, com uma polêmica, Coy, né? Coy, você sabia que tanto a diretoria do Corinthians como o Silvinho Brau Brau vetaram a ida do Camacho para o Santos, Coy? É, eu fiquei sabendo disso aí. Gente, eu não quero acreditar nisso, né? Eu não quero, não. Mas vazou aí, né, nas redes sociais que realmente houve interesse do Santos, porque o Diniz adora o Camacho, né? E parece que o Brau Brau vetou, né? Falou que acha o Camacho um grande meia, que não sei o quê. Eu já falei pra ele, se ele acha o Camacho um grande meia, pega ele e leva pra casa dele, cara. Dorme com ele, toma café com ele, almoça com ele e janta com ele. Ó, Silvinho, você não faz eu perder a esportiva com você não, rapaz, porque você não sabe com quem você tá mexendo não, hein? Eu vou fazer sua cabeça aí na porta do CT, escuta o que eu tô falando, rapaz. Você não vem com essas tranqueiras amanhã não, porque eu vou te fritar no óleo de mamona amanhã, hein? Você pode saber disso. Eu dou uma dica para você. Escala Gabriel Pereira e o Adson para jogar nesse ataque nosso. E dá liberdade para os meninos e joga com dois volantes que eu tenho certeza que nós ganha do Lisca, viu? Põe os meninos para jogar, dá liberdade para eles e joga com dois volantes fixos. Eu tenho certeza que nós conseguimos ganhar do América lá. Pode saber disso. Agora você não vem com merda de Camargo, bosta de João, não, rapaz. Eu vou te fritar. Ramiro. Rapaz, vou te falar pra você. Se o Ramiro tá emprestado, pra que você tá atualizando ele? Utilizando ele? Você sabe que amanhã ou depois ele vai embora. Aí você vai ter que fazer achar um outro jogador pra encaixar nessa posição. Se bem que o Ramiro nunca encaixou, né? Porque ele nunca jogou bosta nenhuma, né? Nunca jogou merda nenhuma. Então, cara, você, ó,
já começa a dar chance para os moleques. Se você perder, você perde apostando nos moleques. Todo mundo vai te apoiar. Agora, que essas merda que nós estamos cansados de ver em campo, cara, você se cuida, rapaz. Você não vota com essas tranqueiras, não. Você não vota com essas tranqueiras, não, para o seu bem, tá? É verdade. E, assim, ontem ele treinou com o time, ele colocou Cássio, Fagner, o Raul e o Gil e o Piton, ou seja, não mudou nada, né? Não mudou nada. O João Vitor continua no banco do Gil, né? Aí ele colocou Gabriel de volante, Camacho. Eu não sei porque se o Vinho tem com o Camacho. É um filho da puta, só pode ser um filho da puta. Eu não sei. Não tem outra explicação, mano. O que ele tem com o Camacho. Mas... Será que é só ele que é o certo? Só ele que é o certo? Então. 40 milhões de corintianos tá errado. Ele tá certo. Esse orelhudo. Isso aí pra mim não passa de orelhudo. Um ursinho brau. É. Então ele fez os dois volantes que o Coy pediu, né? Gabriel, Camacho, né? E a mãe dele? Põe a sua mãe aí, que a sua mãe joga mais que esses caras, rapaz. Põe sua mãe, a minha falecida mãe, minha falecida avó, que são melhor que esses caras pra jogar no meio de campo do Corinthians, rapaz. Então. Vai pro esquinto dos infernos, seu ursinho brau. Então, aí ele colocou Ramiro e Luan, né? Coy, pra armar o time. E na frente, qual? Ele vai colocar um Mosquito e o Jô. Deixa ele me aparecer com esse poste do Jô, esse morto do Jô no ataque de novo, que ele vai ver só, cara. Olha, amanhã eu escunhambo ele. Você pode saber que eu escunhambo ele. Olha. E se entrar com esse time, apanha do América. Lógico que apanha. Escuta o que tá falando. Já entra com três amigos. Já vai apanhar do América. Segunda rodada, segunda derrota. Então, já vai entrar com três a menos em campo, Coy. Vai chegar aonde, Coy? Esse cara tá com o juiz aonde, mano? Ele tá querendo humilhar a gente, só humilhar a gente, mano. Só que você não vai conseguir humilhar nós, não, cara. O Coy vai na porta desse CT, rapaz. E quando você sai de lá, é o que a sua cabeça vai rolar. Você pode saber disso. Então. Eu levo minha barraca de pescador, vou acampar na beira daquela desgrama daquele CT lá. Tá. E enquanto você não sai de lá, eu não saio de lá, rapaz. Eu fico acampado lá, nem que for 3 meses. É, então. Aí, dito isso, a diretoria do Corinthians deu, né, informações aí que tá dando total apoio pro Silvinho Brau, né? Mesmo tendo perdido os dois jogos, eles acham que o Silvinho não teve tempo ainda, né? E estão dando apoio pro Silvinho. Eu quero ver até quando eles vão conseguir dar o apoio pro Silvinho. Eu quero só ver até quando, né? Até quando. Porque eu já tô sabendo que os gaviões tá fudendo. É porque os gaviões, gente, houve uma eleição recentemente lá e os caras tá... Isso. Tá se estruturando lá, entendeu? Mas a hora que eles encaixar tudo lá, a diretoria do gavião lá... Exatamente. Meu, o negócio vai pegar pro lado desse caldão, hein? Pode saber que vai pegar, hein? Então, mas eu quero ver quem vai ter peito, Coy, pra segurar esse projeto de treinador, né? Se perder amanhã pro Ameriquinha, se... ele foi eliminado pelo Atlético Goianiense, que com esse time com certeza vai ser eliminado na próxima quarta-feira. E domingo, Coy, joga contra o Palmeiras lá no Aliança. É. Palmeiras com o time completo, porque não vai ter Libertadores durante a semana. Entendeu? Aí eu quero ver, se ele perder amanhã, perder a classificação para o Atlético Goianiense, que está muito próximo a acontecer, e tomar um sacode do Palmeiras no domingo... Ele vai tomar, né, Duque? Você sabe que o Palmeiras não vai alisar, não. Exatamente. O Palmeiras, se ele puder enfiar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ele vai enfiar. Então. E se vocês perderem de goleada pro Palmeiras... eu quero ver o segundo, olha, que é a diretoria. Eu segurar. Vou te contar, viu, meu? Olha. Então, você acha que a diretoria vai segurar? Eu não sei, não. Segurar? É um fogo naquela desgraça. Vixe. Eles não são nem loucos. Eu só quero ver, Coy. O que vai acontecer se alguém da diretoria, né... vai ter peito para segurar esse cara, né? Se já não bastasse um projeto de treinador, ele quer contar com o Camacho, pô. Ele quer o Camacho. E você viu, isso aí é treinador pro Corinthians? Por aí já dá para imaginar, o cara vai de pullover. É. Tá treinando pro time, rapaz. Vai de pullover, meu. Filho de uma égua, eu já falei para você. Treinador do Corinthians tem que usar calção e camiseta regata, chinela havaiana no pé para dar treino para esses pés de couve, rapaz. Não é que nem eu... o engravatadinho lá, rapaz. Você não é executivo pra andar igual engravatadinho de terno, gravata, pullover. Vai pro esquinto dos infernos, rapaz. Ele acha que ele tá em Paris, Coy. Porra, meu, você tá no Corinthians, rapaz. Você tá na beira do Tietê aí, rapaz. Você tem que ser homem, mostrar que você é homem, não um engomadinho aí, rapaz. Tem a vergonha nessa cara, rapaz.
Meu, que merda. Você é um monte de bosta! Você é um monte de bosta! Você não é treinador nem aqui, nem no Instinto dos Infernos, papai! Meu, como pode, pessoal, uma coisa dessa, né? O cara é um projeto de treinador, né? Ele ainda vai treinar o time de pulou. Que respeito um cara desse vai ter com os jogadores, rapaz? Já tá cheio de uma égua lá, rapaz, fazendo picuinha e ainda vai desse jeito lá. Os caras dão risada na cara dele, rapaz. Meu dá Deus risada Deus na cara dele. Filho de uma égua. Tá treino pelado. Se você quer se aparecer, então dá um treino pelado. Mas não vem de ter uma almofadinha, não, rapaz. Ai, meu Deus do céu. O Corinthians nunca teve isso aí, rapaz. Tamo fudido, Corinthians. Misericórdia, viu? Olha, pessoal, é só por Deus pra ter misericórdia da gente esse ano, viu, cara? Eu só quero ver a escalação de amanhã. Mais ou menos já tá na minha cabeça que divulgaram ontem, né? Mas a gente sabe que tem muita fofoca por trás disso aí, né? Então, vamos aguardar amanhã e depois do jogo a gente conversa. É. Deixa só de mandar um detalhe pro pessoal, tá, galera? A gente não fez uma live na quinta-feira, porque o seu Coy passou mal a noite de quarta-feira depois do jogo, cara, né? Esse time aí deixa qualquer um mal, cara. Esse time aí, meu... Então, eu não ando bem de saúde ainda, né, gente? Sabe que essa doença aí precisa se recuperar, demora, né? Ela arrebenta com a gente mesmo. E uma coisa que eu quero falar também, agradecer vocês, gente, pelas orações que vocês fizeram para minha esposa, né? Graças a Deus, hoje ela tá bem melhor, entendeu? Já comeu bem, entendeu? Tá se alimentando, né? Parou aquela maldita tosse que essa doença traz mesmo, né? Só que agora a gente tá com um problema, gente. O Jova também pegou essa desgrama aí, né? Mas graças a Deus, acho que nele vai dar mais, né? Deu meio mais calmo, né? Ele já tá quase bom também, tá, gente? Mas é o preço que a família paga, né? Porque um tem que cuidar do outro. Então, essa doença, ela transmite mesmo, gente. Transmite. Ficou perto, pega mesmo, né? Eu tô aqui perto do Du aqui, porque o médico falou que eu não transmito mais, né? Senão eu nem estaria perto dele aqui, né? Então, por isso que a gente já está fazendo vídeo junto aqui. Então, gente, agradecer vocês todos aí pelo apoio que deu para mim, para minha esposa, né? E vamos pedir para o Jova agora, gente, tá? Mas se Deus quiser, ele já está sendo medicado e não vai acontecer nada com ele, não. O Jova é um rapaz forte, né? E eu acredito em Deus e Deus vai ajudar ele também, tá? É isso aí, Coy. Detalhe, amanhã, pós-jogo do Corinthians, né, Coy? A gente vai gravar um vídeo também disso daí. Muito provavelmente segunda-feira a gente vê com uma live, ou amanhã mesmo, dependendo do horário, a gente faz uma live. O jogo amanhã é às 16, né? É. 16 horas. Então, vamos ver. O Coy não pode passar tanto nervoso, pessoal. Então, a gente está evitando já fazer live justamente para não passar muito nervoso, tá? Pessoal, quero agradecer os novos inscritos do canal do Coy, né? O canal do Coy está crescendo. Gente, eu agradeço muito pelo apoio, tá? Falta... pouco aí, pessoal, para um pouco mais de 500 esses novos inscritos aí, para o Coy bater 20 mil inscritos, tá? Porra, brigadão mesmo aí pela força que a galera vem dando aí. E ajude a divulgar, pessoal, tá? Ajude a divulgar aí para seus amigos aí, tá? Cada vez mais para o canal do Coy crescer e ganhar força, né? A mídia alternativa. Porque a mídia convencional a gente sabe do jeito que é, né, Coy? Eu vi cara na ESPN aí puxando o saco do Silvinho, falando que tem que dar tempo pro Silvinho. Leva ele pra casa. Então. Pega ele, leva pra ESPN. Então, assim, você vê como que os caras querem foder o Corinthians, né? Os caras querem ver o Corinthians lá. O Corinthians, o jeito que ele tá aí, dá uma audiência pra todo mundo. Porque todo mundo fala do Corinthians, né? Ele quer ver o Corinthians lá embaixo, né? Quer ver a desgraça. Todo mundo quer ver a desgraça do Corinthians. Então, assim, pessoal, valeu, obrigado aí pela força que vocês vêm dando ao canal do Coy aí. Tá? Quero deixar um grande abraço a todos, né? Vamos se despedir do pessoal hoje aí, Coy. Então, gente, muito obrigado. Deus que dê dobro tudo o que vocês estão desejando para a família do Coy, tá? Fique com Deus. Deus ajude vocês e suas famílias, tá? Abração. Beleza, Coy. Valeu. Galera, um grande abraço. Fique com Deus e até a próxima. Valeu, pessoal.